Fala galera, aqui que está falando é Tiki, pra trazer pra vocês galera mais um vídeo aqui de Soccer Manager 2017 galera. E esse galera, pedindo de deixar vocês galera, vocês aí que não são inscritos, se inscrevam no canal, deixa o like, vocês aí que já são inscritos galera. Então vamos que vamos galera, vamos que vamos aqui. Estamos aqui na liderança galera, é inacreditável, a gente está na liderança aqui do campeonato galera. Disse a vocês que o jogo ia bugar, não foi porque mostrou aquele nomezinho azul aqui, disse que é não sei o que internet, mas galera bugou. Quando bugou galera voltou, a gente teve que voltar aqui ó para jogar 4 jogos galera. Então eu joguei em off aqui ó, que foi aqui da equipe do Dijon, a equipe do Borussia Mönchengladbach ó, que eu ganhei no primeiro jogo aqui ó de 1-0. Segundo jogo aqui veio a equipe aí do PSG, ganhei também 1-0. Depois veio aqui a equipe do Toulouse, ganhei de 2-1 e ganhei aqui novamente aqui para a equipe do Borussia Mönchengladbach galera. Nossa, mas até que foi boa demais aí esse bug que teve aí. A gente voltou aqui 4 jogos, consegui as 4 vitórias, a gente está mais na liderança. E bora também aqui ó, nesse vídeo a gente pega aqui a equipe do Nantes, depois vem a equipe do Borussia Mönchengladbach pelas oitavas de finais aí da UEFA Champions League. Ó, a gente está aqui ó, a gente vai pegar aqui agora o jogo de volta, estão os demais jogos que já teve. Então a gente vai fazer um jogo aqui ó contra a equipe do Nantes, tomara que a gente jogue bem, consiga a vitória. E aí, e o PSG ó, vai pegar a equipe do Nancy Lorraine ali ó. A gente vem de 4 vitórias consecutivas, ele vem do empate e uma vitória nos últimos 2 jogos. Bora tentar ganhar. Agora eu tô jogando com essa formação, esse time aqui vem jogando muito bem aí. Vocês estão vendo também os decorrer do campeonato. E eu acho que eu vou deixar assim o time, só vou mudar o hack no meu campo. Vou botar aqui Bakayoko aqui no lugar de Bernardo Silva. E só essa mudança. Vamos que vamos pro jogo lá contra a equipe do Nantes. Ó, aí estão o modo de jogo que eu vou jogar, se você quiser ver instruções. Então vamos que vamos aqui ó, contra a equipe do Nantes aí, vai ser fora de casa o jogo, um jogo difícil na casa deles. E isso galera, foi a rolar a bola no primeiro tempo ali contra a equipe aí do Nantes, jogo difícil aí pela liga, pelo campeonato francês. Vamos que vamos, a gente 0-0 por enquanto ali, a gente ninguém deu chutes ainda ali ó. Posso bora, a gente tá ganhando, a gente tem um primeiro chute, já começando ali, tomando a iniciativa aí no comecinho do jogo. E isso galera, vai acabar o primeiro tempo ali contra a equipe do Nantes, mas tem um lancinho ali no final, assim, quase que a gente consegue aí abrir o placar ali contra eles. Isso aí, 0-0 por enquanto, aí nesse primeiro tempo a gente deu 3 chutes contra 1 sólido da equipe deles. E bora ver aqui nossa equipe galera, nossa equipe aqui ó, no ataque tá mal, tamo muito mal aqui no ataque. Mbappé ele está com uma fase muito baixa ali, não vem jogando bem. Eu não sei, eu acho que eu tava precisando tirar ele, eu deixo ele mais um pouco aí pra ver se ele faz um golzinho e melhora essa fase dele aí. Não, vou mudar, agora eu vou fazer uma tática aqui ó, vou botar aqui esse Germain aqui na frente. Vou botar aqui ó, Bernardo Silva aqui no meu campo, bora ver se ele vai entrar bem aí no jogo. Ele vinha jogando bem aqui na de volante aqui, mas teve gente aí dizendo que ele não joga de volante, mas bora tentar jogar ali com ele ali no meu campo. Vamos que vamos aí para esse segundo tempo aí contra a equipe do Nantes ali ó, jogo fora de casa, a gente tá jogando bem. Então demos 3 chutes contra 1 sólido da equipe deles. Se ele fizer aqui uma vitória, que conseguiu uma vitória aqui fora de casa, é muito bom, mas melhorou ali para eles e, ó, mas tem um lance ali pra gente, é muito cruzamento, pode ser o primeiro gol, tá lá dentro, gol do Mônaco. Moutinho abre o placar ali pra gente, a gente consegue ali abrir o placar por enquanto. Vamos que vamos ali pra cima do Nantes. Ó, tem mais um lance ali, Carilho, toque de bola, Bernardo Silva tentou chute de longe ali. Pega ali o goleiro da equipe do Nantes, galera, acho que vou fazer uma mudança aqui. Deixa eu dar uma olhadinha aqui como é que está saindo aqui no nosso meio campo. Fabinho está muito cansado, Fabinho, mas está indo bem na partida. Não sei se eu tiro ele aí, porque se eu tirar ele vai, o time morre, hein, galera, não sei. Vou tirar aqui Carilho e eu acho que... É, bota que foi com o Garcia, eu deixo ele mais um pouco, ok? Deixa eu ver aqui, ó. Carilho tá no mesmo jeito, é do mesmo jeito que terminou o primeiro tempo. E não mudou em nada. Então, ó, vou mudar mesmo aqui no meu campo. Então, ó, vou botar aqui Henrique aqui, no lugar aqui de Fabinho que tá cansado. Vou deixar ali Carilho ali mesmo de titular. Vamos que vamos aí. Parece restante do segundo tempo, 1-0 ali pra gente, estamos conseguindo aí a vitória parciais ali. Ó, tem um lance ali pra gente, Carilho tocou, olha o cruzamento, tá lá dentro novamente. 2-0 ali contra a equipe do Nantes. A gente tá praticamente já com as 3 pontinhos, já levando pra casa, ó. Toque de bola deles ali, pega nosso goleirão ali, Subasic. É, eu vou deixar assim, eu ia tava pensando em mudar ali Carilho ali, mas não, eu acho que não vai levar
A gente não vai sofrer gol, não. Chuta novamente nas mãos do nosso goleirão ali. Um jogo totalmente equilibrado aí, vai acabar o jogo, hein? Conseguimos 3 pontinhos aí, levando para casa, fora de casa, muito bom. Restam uns jogos aí, tem as estatísticas aqui, ó. Posse de bola a gente ganhou. Ganhamos só um chute só a mais que ele. Foi um jogo muito equilibrado aí contra a equipe do Nantes. Não, é porque a gente foi algumas mudanças no meu campo. Por isso que a gente não conseguiu tomar conta do jogo. Nossa, aconteceu um negócio muito melhor aqui, ó. O PSG perdeu aqui, ó. Para a equipe do Nancy Lorraine, nossa, não poderia ser melhor. A gente está mais que nunca ali na liderança isolada ali da equipe do PSG. 8 pontos ali de vantagem dele. Agora bora pegar a equipe do Borussia Mönchengladbach aí. Jogo de volta. Primeiro jogo a gente ganhou de 2-1. Bora tentar ganhar para eles aí também. Isso aí o que galera? Notícia aqui, ó. Mbappé aí melhorou o overall dele. Ele foi para 86, que tá com 85. E também aqui melhorou aqui, ó. Carilho ali foi para 89. Nossa, tá melhorando muito nossos atacantes ali. E aqui bora pro jogo aí. Jogo de volta contra a equipe do Borussia Mönchengladbach. Estão onde é mais jogos que vai ter na rodada aí. Na Champions League pelas oitavas de finais. O primeiro jogo a gente ganhou de 2-1. Bora tentar ganhar também. Agora, fora de casa o jogo. Aqui dentro de casa vão vir para cima com tudo. Aí eu vou deixar o jogo assim, ó. Vou deixar em todo o campo que é na nossa casa aí. Eles vão vir para cima. A gente pode fazer gol aí. Deixa eu ver, ó. Vou tirar aqui para cair o gol. Vou botar aqui Henrique que tem mais marcação. Deixa eu ver, ó. É só essa mudança aí, ó. Jamerson tá um pouco cansado ali. Mas eu acho que não vai fazer nenhum efeito dele, não. Eu vou deixar assim. Vamos ali contra a equipe do Borussia Mönchengladbach ali. O jogo vai ser em casa, ali na nossa casa. A gente vai jogar no 4-2-2. Eles vão jogar no 4-2-3-1. Isso, galera. Foi rolar a bola de primeiro tempo ali contra a equipe ali do Borussia Mönchengladbach aí. O jogo dentro de casa. O primeiro jogo a gente ganhou, disse a vocês aí, de 2-1. Porque deu uma bugada lá no jogo, mas mesmo assim a gente gravando, a gente conseguiu também, galera. A vitória lá de 2-1. Só fez confirmar novamente a nossa vitória jogando na casa dele lá quando bugou o jogo. A gente ganhou de 2-1, então nesse jogo aqui 0-0, estamos aí na próxima fase aí da UEFA Champions League. Ó, acabou o primeiro tempo aí, 0-0 por enquanto, a gente tá com a classificação parciais. Deixa eu ver aqui, ó. Vou mudar alguém aqui, deixa eu ver, até tentar jogar normal aqui nossos atacantes aí. Mas eu vou deixar ele mais um pouco aí, galera. Vamos que vamos aí para esse segundo tempo ali contra a equipe do Borussia Mönchengladbach, um jogo dentro de casa. É um jogo para a gente ganhar, galera. É um jogo aqui para a gente ganhar, porque um empate, se vier um empate, eu também não vou chorar, não, hein? Se vier um empate ou a vitória, tá muito bom. Ó, tem um lance ali para a gente, olha o toque de bola ali. Ah, não, era para eles ali, ó. Foi o nosso zagueiro ali que errou ali atrás, hein? Ó, tem um lance ali, um contra-ataque para a gente. Mbappé, toque de bola, pode devolver, não, pensei que ia fazer uma tabela ali. Não, ele tentou de longe ali, dentro ali de fora de área ali. Faz uma ótima defesa, o goleiro. Ó, tem mais um lance ali pra gente, roubada de bola. Pode ser o primeiro gol, tá lá dentro. Carrilho faz 1-0 ali contra a equipe do Borussia. Tem um lance ali pra gente, cruzamento na área. Pega ali nosso goleirão ali, Subasic. Faz uma ótima defesa ali, garante ali, ó. 1-0 pra gente. É praticamente já estamos aí na próxima fase da UEFA. Galera, bora fazer uma mudança aqui, ó. Vou tirar aqui é Carrilho, vou botar aqui Falcão Garcia pra jogar esse jogo. E no meu campo, vou tirar aqui Jamerson, que tá cansado, mas a gente não trouxe zagueiro, ó. Então eu vou botar aqui, ó, Henrique aqui. E vou botar aqui Bernardo Silva aqui no meu campo, como um segundo volante ali. Mas um volante que ataca ali pelo meio. Vamos que vamos aí. Parece que do jogo, 72 minutos de jogo ali, a gente faz duas substituição. É, galera, um jogo ali muito equilibrado ali contra a equipe do Borussia. O melhor em campo aí foi, ó, Carilho ali, jogou muito, fez o gol, mereceu ali, foi o melhor em campo. E a gente, ele foi um jogo muito equilibrado contra eles, ó, 50% para cada lado, 8 chutes contra 6 ali da equipe deles. Bora ver contra quem a gente vai pegar aí pelas quartas de final, né, galera? Quartas de finais? É, quartas de finais, né? É, deve ser. Ah, bora ver aqui contra quem. Aí tem os demais jogos, ó. O PSG passou porque ganhou o primeiro jogo. O Barcelona ganhou também o primeiro jogo, hein? Bora ver quem a gente pega aí na próxima fase. Beleza, galera, saiu aqui, ó. A gente vai pegar a equipe do Napoli. Nossa, é, pelo menos não é nenhuma dessas outras equipes aqui, ó. Que tem um aqui, ó. Tem o Juventus, tem ali o PSG, tem o Real Madrid, tem o Borussia Dortmund, tem o Barcelona. Nossa, a gente pegou aqui um quase ali do nosso top, que foi ali a equipe do Napoli aí pelas quartas de finais. E
da UEFA Champions League. Beleza, então no próximo vídeo a gente joga aqui, ó, contra a equipe do Angers ali. Vai ser pela Liga, depois eu não sei qual vai ser o outro jogo. Deixa eu ver aqui, ó, rapidão aqui. Vai ser aqui contra a equipe do Bordeaux ali pela Liga também, galera. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Pedindo até já vocês, se inscrevam no canal, deixe seu like, compartilhe nas redes sociais, galera. Tchau, seus amigos. E até o próximo vídeo. Fui!